eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top. Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nem o conteúdo do canal. Bom, galera, como vocês viram aí no início do vídeo, chuva de RP no GTA V online, e é para fazer imediatamente antes que a nossa madrasta retire esse glitch. Na verdade, não é um glitch, tá, galera? É um dos modders aí que cria coisas pro jogo e colocou uma corrida bugada e insana pra gente tá ganhando RP aqui, mas é muita coisa. Olha só, tô numa sessão de convite e a gente vai vir GTA Online, serviços, jogar serviços, serviços da comunidade, corridas acrobáticas, e vamos nessa RBN Diamond Ring. Exatamente. Veja que está com triplo dinheiro e triplo RP, mas supostamente este modded que fez essa corrida fez isso para a gente estar faturando muito RP, que não é normal nos jogos aqui da Rockstar, ok? Então você não vai mexer em nada, vai colocar para jogar. Se você não tiver um Hot Ring, o jogo te dá um veículo, né, para você estar fazendo isso. Galera, é muito simples, porque o recorde mundial que este modded colocou nesta corrida foi nada mais nada menos do que 1 minuto, tá, galera, e 16 segundos. Quando que a Rockstar iria colocar um recorde mundial desse num circuito tão pequeno? Em menos de 1 minuto a gente consegue fazer esse circuito, né, bater este tempo. Por isso que a gente ganha muito RP. Não sei o recorde, se é diferenciado para o PS4, para o PS5, para o PC, para o Xbox. Não sei. Estou gravando no PS4 e, por enquanto, no PS4 está funcionando. Tá, galera? Olha lá. Falta... Olha só, estou com 40 e poucos segundos e já vou bater o recorde. E assim que a gente cruzar o último checkpoint, presta atenção na minha barra de RP, galera. Olha só. Bam! Olha isso. Você não vai completar a segunda volta, ok? Então, o que que você tem que fazer aqui? Puxa o telefone, X quadrado e X para estar saindo do lobby. É só isso. É para fazer imediatamente e ganhar muito RP. Olha lá. Insano, tá, galera? Então, aproveite. Esse glitch saiu ontem. Como eu disse, eu falo glitch, né, galera? Mas é uma corrida modded, que um dos modders que transforma o jogo fez essa corrida para a comunidade, né? E aí, não sei se a nossa madrasta viu. Obviamente que ela não viu e não notou, né? E, consequentemente, passou desapercebido por ela. Então, basta você fazer o circuito. Não precisa ter tanta pressa, tá, galera? Porque o tempo é suficiente para bater este tempo. Ou melhor, bater este circuito, ok? O tempo do circuito. É simples, vá fazendo quantas vezes vocês quiserem, é só ir saindo do jogo. Olha lá, galera, faltando poucos segundos, eu atravesso o último checkpoint e bam! Mais muita coisa de RP, ok? Saia do jogo, né, da corrida, puxando o telefone, e assim que você chegar na sessão, vai repetindo quantas vezes vocês quiserem.
espero que tenham gostado dessa dica para você que não sabia. E ande rápido, porque a madrasta vai retirar, com certeza, este método aqui, ok? Única coisa que eu peço é para você se inscrever, comentar, compartilhar, deixe o seu like se você gostou e inscreva-se se você ainda não é inscrito. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.